Minhas irmãs, bom dia, paz do Senhor Jesus. Começando mais um vlog aqui pro canal. Acabei de chegar do médico com meu filho. Hoje ele foi pra escola, hoje é quarta-feira. Tô começando a gravar esse vlog. E o vlog de hoje vai ser continuidade da faxina que eu falei pra vocês, que hoje vai ser no banheiro social, no quarto do meu filho e da minha filha. E se der tempo, também na garagem. Não sei se vai dar tempo, porque já são quase 11 horas da manhã, foi a hora que eu cheguei do médico com ele, que ele foi para a escola hoje, ele passou mal, então decidi levar ele no médico. Já cheguei, fiz uma vitaminazinha também para ele, fiz um sanduichinho para ele se alimentar. Daqui a pouco eu vou fazer uma aguinha com própolis, tanto para ele quanto para mim, para aumentar a imunidade, que é muito bom. E vocês acreditam que eu tinha esquecido que eu tinha própolis aqui na geladeira? Aí hoje no posto, minha amiga Juliana, que é enfermeira lá, ela tava me dizendo: ai, Lourdes, que é muito bom pra aumentar a imunidade o própolis. Eu falei: meu Deus, é mesmo. Eu tenho em casa e não tava tomando. Pois agora eu vou tomar, vou dar pra ele, vou dar pra minha filha. Meu marido toma todos os dias, inclusive vou pedir pra ele tomar novamente. E é isso, gente. Vamos começar esse vlog aí, tá bom? Espero que vocês gostem. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva aqui no nosso canal. Deixa o like para fortalecer aqui a nossa casinha. E eu espero do fundo do meu coração poder motivar vocês aí. Vocês viram que no vlog anterior também foi um vlog de faxina, né? Lavei a sala, lavei ali a mini cozinha, lavei tudo. Lavei meu quarto, lavei o banheiro. Deixei tudo limpinho, gente. Ai, é maravilhoso, uma casa limpa. Só assim eu vou conseguir dar conta aqui da casa. Semana passada eu faxinei a cozinha. Aí agora, tô lá faxinando. Faxinei já a outra parte e vou faxinar os quartos. Então, faxina aqui pra mim, eu tenho que fazer assim, por etapa. Porque se for pra mim fazer tudo, eu não dou conta. Aqui na minha casa são 3 banheiros. Tem a cozinha, tem a despensa, tem o quintal, tem a garagem. Então, é muito grande pra mim fazer. Então, por isso que eu divido e também eu não dou conta, né? Fazer faxina numa casa o dia inteiro, no outro dia eu não levanto da cama. E eu sou assim, eu não gosto de faxina pela metade. Minha faxina eu gosto de lavar, gosto de tirar poeira, é aquela faxina detalhada. Então, bora lá pra esse vídeo, bora começar. E ó, lá no livro de 1 Pedro vai nos dizer assim a palavra do Senhor: que lance sobre o Senhor toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Então, tô lançando sobre o Senhor agora as minhas preocupações. Preocupação com meu filho tá dodóizinho, tô colocando nas mãos do Senhor, já orei e descansei, que eu sei que o nosso Pai tá cuidando, amém? E que essa palavra também sirva para você nessa manhã, independente do que você esteja passando, confie no Senhor, que Ele vai cuidar de tudo para você. Bora pro vídeo!
Acabei de chegar do médico com ele aqui, como eu falei pra vocês. Passei lá, a doutora passou até um atestado pra levar na escola. E já tinha 2 dias que ele não ia na escola. Como ele já tá tomando xarope, sendo medicado com dipirona, então ela passou só o remedinho pra náusea e vômito que ele tá tendo também, né? E é isso, gente. Agora eu vou dar continuidade aqui a esse vlog, cuidar do meu pequeno, que já não é tão pequeno. Mas, bora lá, né? Ó, meninas, esse aqui, ó, é o própolis, tá vendo? Ele é bem forte, ó. Esse aqui é o pai de um amigo do meu esposo, trabalha com ele, né? O pai dele é apicultor, que cuida de abelha, né? Inclusive o mel que a gente tem aqui também, meu marido compra com ele, com o pai dele. Aí, eu já agitei, e ele é assim, gente, bem forte, viu? E aí eu vou colocar 10 gotinhas aqui, ó. Tá? Na água pra tomar, um copo de água. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, ó, só colocar na água, mistura. Aí é só misturar e tomar, gente. É tão forte, ó, ó, que gruda. Mas a gente não sente gosto ruim, não, tá? Fica assim mesmo, ó. Aí eu vou tomar e vou também dar pro meu filho tomar. Ó. É ótimo, aumenta muito a imunidade. E eu com essa preciosidade em casa e tinha esquecido. Tava na geladeira. Ó, que ótimo. Agora eu vou tomar. E a gente sempre gosta daquele gostinho de própolis, tá? Não é ruim. Tem que tomar todo dia 10 gotinhas em um copo de água. Vou começar a tomar todos os dias, que a minha imunidade tá pela misericórdia, viu? Aí, gente, depois que usar, ó, agita, porque fica aqui no fundo, né? Só fechar e deixar na geladeira, tá? E pode usar à vontade, faz muito bem pra saúde. Vou deixar no post aqui o quais os benefícios, né, que o própolis ele traz para nossa saúde. Vou deixar o cartazinho aí para vocês. E esse é o nosso almocinho, o macarrão com alho, óleo e bife. E olha que delícia, gente. Esse macarrão é feito na própria chapa com bife, acebolado, com pimentão. Depois eu coloco um pouco de molho inglês. Se vocês quiserem, depois eu ensino. É tipo um macarrão na chapa, mas não é. É um macarrão ao bife na frigideira. Olha que delícia. Olha isso, que coisa mais linda. E aí, deu água na boca? Nossa, bom demais, hein? Muito bom. Meus amores, de novo aqui, eu doente, você acredita? Tá aqui no posto, passei na médica, meu filho também. Trouxe ele, agora a gente vai tomar um sorinho, porque a gente tá muito fraco, então nem vou conseguir fazer continuação do vídeo de faxina. Falei pra vocês que ele tava doentinho, aí passou pra mim, passou pra minha filha e meu marido já começou a tossir, então todo mundo pegou a virose, gente, tá todo mundo virosado lá em casa, só por Deus. Agora eu tô esperando a enfermeira. Vai trazer um sorinho, principalmente eu, que eu tô muito fraca, porque eu mal recuperei da dengue e já peguei a virose, então meu corpo tá fraco, fraco, só por Deus. Mas amém, Jesus é bom o tempo todo, né? O tempo todo, Jesus é bom. Meu pequeno tá aqui, ó, deitadinho, vai tomar um sorinho também. E é assim, gente, é peleja, mas glória a Deus. It's all the things you do. Uma hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois. Acabei de chegar em casa. Acabei de chegar, não, que eu já tomei um banho, ó.
tomei um banho. E graças a Deus, gente, depois de sorinho me deu até uma melhoradinha, porque eu não tava conseguindo ficar 10 minutos em pé de tão fraca que eu tava, porque eu mal recuperei da dengue e já peguei uma virose, né? E aqui em casa tá todo mundo com virose. Tá eu, as crianças e o marido agora também já começou a dar sinais que também já começou com a virose. Que começa tossindo, daqui a pouco vem a febre. E olha, é uma peleja. Meu filho e eu, a gente ficou bem debilitado. Ele desde domingo que tava doente, hoje é sexta-feira. Tô dando continuidade aqui a esse vlog que eu comecei a gravar na quarta, mas não consegui. Aí hoje passei na médica de manhã, pedi pra ela passar um sorinho. E aí me deu uma melhoradinha e ele também. Agora a gente vai tomar todas as medicações que ela passou. Já estávamos tomando. E eu vou aproveitar que eu peguei um pouquinho de força. E vou fazer uma sopinha pra gente ficar mais forte ainda, né? Vou aproveitar e vou gravar aqui pra vocês. Bora lá. E aí eu vou aproveitar que o tempo tá assim, ó. Friozinho e chuvoso pra fazer uma sopinha. Porque aqui a gente só consegue fazer sopa quando tá assim, o tempo fresquinho e meio friozinho, gente. Porque aqui onde eu moro é muito calor. Então, ó, o tempo tá fechado, choveu bastante de manhã. Não consegui filmar pra vocês, que eu ainda tava bem fraca. Aí agora, graças a Deus, tô dando uma melhoradinha. Mas também não vou me esforçar, não. É só a sopinha pra janta e depois vou sossegar. Tá assim o tempo, ó. Daqui a pouco começa a chover e eu vou lá adiantar a sopa. Bora lá. Aí aqui eu tenho uma carninha, ó. Tenho a 100 e tenho o corte americano, que é uma carninha com osso, porque eu gosto de fazer sopa com osso, né? Mas aí eu quase não tenho ossinho, aí eu tenho uns pedacinhos, já lavei com água e vinagre, e agora eu vou pôr aqui e temperar. Ó, já tô aqui, gente, com a carne, agora eu vou temperar, vou colocar colorau. Vou colocar esse temperinho, eu gosto muito de usar ele em carne, que é o Edu Guedes. Ele fica muito bom nas carnes, ó. Eu vou colocar o Edu Guedes, 3 colheres, ó. Essa aqui é uma colher dessa, é meia colher de café, então de uma colherzinha e meia de café. Agora eu vou colocar sal. E aí eu vou colocar esse salzinho aqui que eu gosto. É o de casa, ó. Tá vendo? Esse temperinho é maravilhoso. Vou colocar um pouco aqui, ó. Coloca pouco, porque ele é salgado, viu? Vou jogar vinagre. Vou colocar um pouco de azeite. Vou misturar. Misturei. Vou colocar um pouquinho de chimichurri. Tudo. Vou colocar só duas peças. Agora eu vou colocar as verdurinhas, ó. Aqui eu tenho tomate, cebola, pimentão e alho, tá? Vou colocar aqui. Vou colocar coentro também. Esqueci o coentro. Vou buscar, misturo, ó. Vou colocar o coentro agora e colocar para cozinhar junto a cenoura que eu já vou descascar e picar. Já piquei a cenoura, meninas, ó. E agora eu vou colocar aqui e vou colocar o coentro também. Aí eu vou colocar para cozinhar junto com a carne, porque já adianta e economiza gás, né? Como ela demora mais a cozinhar, eu já cozinha junto. Olha que bonito. Agora eu vou colocar o coentro. You're taking them down, staring.
said it was the last time. Vou deixar refogar um pouco. Começa a soltar uma aguinha que eu coloco água pra cozinhar. Ó, gente, vou só ferver. Deu uma boa. Agora eu coloquei uma aguinha ali pra ferver, ó. Eu vou colocar essa água pra adiantar. E vou colocar na pressão. Ó, como que já soltou de água, ó. Tá vendo? A carne solta muita água, né? Agora eu vou colocar aqui um pouco, ó. E vou colocar na pressão. To get over you again. You said it was the last time. But you keep coming back to tell me why you changed now. But it's the 20 minutos. Deixei aqui, ó, a carninha na pressão. E olha só. Ó. E olha isso. Cozinhou bem, até tá soltando docinho já. Aí agora eu vou acrescentar, ó, a batata, colocar mais água e o macarrão. Olha isso. Tá um cheiro. Precisando dessa sopinha, vou pegar uma forcinha no povo. Agora eu vou colocar a batata, ó, que eu já piquei, deixei na água. E vou colocar com água mesmo aqui. Vou colocar mais água. Acendeu o fogo. Deixar cozinhar aqui. Mas eu já vou colocar o macarrão. Vou colocar mais água. Já vou colocar o macarrão para ir cozinhando junto com a batata. Porque aí é o tempo que já ficou pronto já. Tanto o cozimento do macarrão quanto da batata. Que a batata cozinha rápido, né? Então, o macarrão que eu vou usar é esse aqui, ó. O Padre Nosso. Gosto muito desse macarrãozinho assim, ó. Ele é o Padre Nosso, tá vendo? Para colocar na sopa. Ah, eu gosto. Gosto de usar os dois, tanto esse quanto o espaguete. Eu vou colocar aqui um pouco desse macarrão. Peguei um potinho desse. Tô achando que é muito. Pronto, deixei um pouco. E agora eu vou deixar cozinhando aí. I'm trying to get your attention. Can I come close? I don't know how to play this. Our hands touch once or twice. Feeling kind of hypnotized. I'm looking at you and I feel the tension. You know, this could be like heaven. I am right here doing my best to make you feel like I do. And just for a second. Meninas, nossa sopinha tá todo vapor aqui, ó. O macarrão já deu uma boa cozida. Olha isso, que delícia. Glória a Deus. Vou tomar uma sopinha agora. Todo mundo aqui em casa. A gente tá precisando, viu? E essa sopa de carne com legumes é muito forte, né? Muito boa. Então, olha só. O macarrãozinho já cozinhou. Eu coloquei dos dois, vocês viram, né? Coloquei o espaguete e o Padre Nosso. Agora eu vou apagar o fogo e colocar no prato para esfriar. Gente, sopa é bom, né? Ah, eu amo sopinha. Nossa, bom demais. Ó, que delícia.
Eu gosto assim, com ossinho. Carne com ossinho parece que dá mais gosto na sopa. Deixa esfriar. Looking at you, I'm trying to get your attention. Can I come close? I don't know how to play this. You know this could be like a fun. I am right here. Meus amores, já tô aqui deitadinha na cama. Vim aqui finalizar esse vlog, mostrar um pouquinho do marido deitado também, que já pegou a virose. As crianças já estão bem melhor. Depois que eu tomei um soro, e o meu filho, a gente deu uma boa melhorada. Minha filha, ela não ficou muito ruim não, graças a Deus. Ela ficou só um pouco de febre, resfriada, mas passou rápido. Agora eu, meu Ronald e o meu esposo, a gente ficou um pouquinho bem debilitado. Eu mesma fiquei 2 dias, a quinta e a sexta-feira pra mim foi complicado, porque na quarta eu já comecei a ficar ruim. A quinta eu fiquei de cama o dia inteiro. Aí na sexta-feira foi que eu peguei uma força pra poder ir pro posto tomar o soro. Aí hoje eu tô bem melhorzinho, mas foram dias difíceis aqui, vocês imaginam, meninas... Você doente, ter que cuidar das crianças doentes. Olha, foram dias de luta pra mim aqui, mas glória a Deus que em todo tempo a mão do Senhor está conosco. Por isso que a palavra do Senhor nos fala, né? Que Deus, ele não nos desampara e nem nos abandona. Glória a Deus. E aqui o Senhor esteve comigo, me dando vitória, passei essa luta. Uma luta de enfermidade novamente. Começou domingo pelo meu filho. Depois passou para minha filha. E é assim, gente. É uma virose que ela passa tão rápido. A minha filha estava queimando de febre. Quando eu coloquei a mão na testa dela, vi que ela estava com febre. Medi a temperatura. Já mediquei ela. Mas foi assim, frações de segundo. Rapidamente eu comecei a ficar com febre. Eu fiquei incrível, porque eu nunca tinha visto isso. Então, eu rapidamente fiquei com febre, com dor de cabeça, com coriza. Já comecei a tossir. É um vírus terrível essa virose. Fui levar meu esposo no pronto-socorro. Hoje já é sábado e eu tô finalizando esse vlog, né? E eu já tô bem melhor, graças a Deus. Como vocês podem ver. E hoje levei meu marido pra tomar um soro no pronto-socorro. E a doutora tava falando que é uma influenza. Né? Não chega a ser uma virose. Que tá pegando já muitas pessoas aqui, inclusive aqui na cidade onde eu moro, 80% da população já tá com essa virose, né? Que é uma influenza. Então, olha, gente, mas foram dias difíceis, mas glória a Deus e a mão do Senhor que me alcançou. Eu venci em nome de Jesus, mas foi difícil. Muitas dores no corpo, moleza, fraqueza, eu não conseguia ficar em pé 10 minutos, gente. Eu subia assim, ficava em pé da cama, me tremia, suava. Mas uma fraqueza, porque eu já vim de uma dengue recente, né? E eu mal recuperei da dengue e já peguei uma virose. Falei, meu Jesus, me socorre, Senhor. E era o tempo todo orando. As irmãs também se ofereceram para vir me ajudar, graças a Deus. Deus colocou pessoas tão boas na minha vida, sabe, gente? Pessoas tão boas, tipo a Ju, a missionária Jeane, se ofereceram para vir me ajudar, o pastor também. Se ofereceu para vir orar aqui em casa, eu falei, não, pastor, porque o vírus é contagioso, para vocês não pegarem, né? Porque pegou todo mundo aqui na minha casa. Então, se ora por mim, pela minha família daí. Agradeço também a ajuda das irmãs. Eu disse, melhor vocês ficarem para vocês não pegarem, porque é muito forte esse vírus. E graças a Deus eu tô aqui, melhorando. Sei que não foi um vlog do jeito que eu gosto de fazer aqui, mas só para o canal não ficar parado, para não perder meu engajamento. Espero que vocês tenham gostado e peço que vocês orem por mim, minhas irmãs, para que o Senhor venha me restabelecer a minha saúde e a saúde da minha família, tá bom?
Sigo crendo que eu posso todas as coisas no meu Deus, que é Ele quem me fortalece, que é Ele quem me dá vitória. E eu tenho que crer naquilo que eu prego. Eu tenho que crer no Deus que eu estou falando, né? E é a mão dEle que tem me sustentado. Eu tenho certeza que se não fosse o Senhor, eu não teria conseguido, não. Doente, cuidar de duas crianças doentes, ainda depois de cuidar do marido. Foram dias difíceis, mas eu venci com a ajuda do Senhor. Amém? Porque o Senhor, Ele nunca nos desampara. Deixa eu ler essa palavra para você. E aqui, meninas, no livro de Hebreus, capítulo 13, verso 5, a parte D do versículo vai dizer assim, ó. Porque Ele disse, não te deixarei e nem te desampararei. E essa palavra foi a palavra que queimou o meu coração esses dias. Estando mesmo debilitada, eu não tinha força para nada, gente. Eu só queria dormir. Nem pegar no celular, nada, nada, nada. Só dormir, dormir, dormir. E nada mais. Gravei nada. O Instagram tá parado. Aí consegui gravar alguma coisinha aqui, porque eu já tinha começado para o YouTube. E dei continuidade para que o canal não fique parado, né? Porque agora, graças a Deus, tá começando um bom engajamento. Tá chegando bastante gente, graças a Deus. Então, o canal, ele não pode ficar parado. Então, me esforcei um pouquinho com a ajuda do Senhor. Mas eu me apeguei muito a essa palavra. Que o Senhor, Ele não nos deixa e nem nos desampara. E se você está vivendo um momento difícil, eu quero liberar essa palavra para você. Creia que o Senhor, Ele não te deixa e nem te desampara. Amém? Que Jesus te abençoe. Fiquem todas com Deus. E até o próximo vlog. Tchau.